Ok, pode só pegar aqui. Primeira substituição desse exército aqui, tira esse monge da praia, porque não vai ser o foco, já não dei ideia. Deixa esse regimento animado pro cara lá que é o senhor da guerra da peste. O canalizador arcano pra você. Vamos pegar aqui mais dois morteiros, porque sim. E tira um cachorro, tira esse aquele do caos, tira essa mantícora. Cadê? Aqui. Mais dois caras de morteiro e sobrou espaço pra uma coisa. Eu não gosto muito dessa catapulta, mas. Não, vai morteiro normal. Pronto, agora tá. De respeito. Qualquer cerco que esse exército aqui vai destruir. Vai ter que lutar mais esse agora contra os lagartinhos. Então bora lá. É bom que eu já vejo a sanidade como é que ela é, porque eu não testei ela ainda. Isso aqui é aparentemente excluído da facção. Ok. Vou falar que só tem um layout pra cidade de homens lagartos, né? É muito triste isso. Toda batalha é igual. Deixa eu ver como é que é esse carinha aqui. É tipo um monge da praga mesmo. Só que a bolinha dele tem umas coisinhas diferenciadas. Né? E detalhe, eles têm zero de armadura, esses caras aqui. Literalmente zero de armadura. Morteiro trabalhar aí. Olha os tiros dessa catapulta. O fator afetar a moral do inimigo com certeza funciona, mas espalha tanto o projeto que não dá tanto dano. Primeira vez que eu jogo uma unidade caindo da muralha, isso é problema. Os caras caindo da muralha estão vivaço aqui. Cara, que inferno, né? Bom demais. Uma vitória extremamente sofrida do nosso time aí, né? Complicadíssimo.
Cara, em teoria a gente tava dando amigo sim. Mas para essas unidades assim, sem ser catapulta, morteiro, não parece ser muito evidente, não. Ou qualquer coisa escape, né? Todos os escape dá fogo, amigo. Primeira vez que eu vi aquela animação ali do Senhor de Guerra Skaven montando no salve. Aqui pode só ocupar também. Pode só a galera Grandilha Tartaruga, que é o Cinzento vai pegar ali depois pra gente. Escudo de Pitolos, descoberto pela primeira vez por saqueadores de túmulos do extremo sul, escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Defesa corpo a corpo mais 5, resistência a projéteis mais 10%. Ok. Bom, seu exército. Vou tentar bufar esses carinha aqui, eu não sei onde eles ficam. Não é aqui, acho que deve ser aqui também, né? É. Agora, gastar esse din-din com esse cara aqui. Acho que tem culpa de pegar isso daqui, é melhor esperar pegar o monge da praga com o incensário. Vou deixar. É, põe 4 de cada, né? De boa. Mercado de animais exóticos. Nesses mercados subterrâneos, atacadistas do clamofoso e de outros interessados vêm trocar, negociar espécimes. É, pelo visto eu acho que não tá dando certo ainda a tecnologia, né? A tecnologia ainda tá zoada. Vou passar o turno de novo pra ver aqui. Ou eu tinha marcado nesse turno só pra pesquisar. Vamos ver. Se pesquisar agora, tudo certo. Eu vi que Itz ataca com a mesma força que eu, ou seja, eles devem ter pelo menos três exércitos espalhados. Don't trust no fuzz. They are sneaky. Unlike honorable Skaven, yes. Não. Não somos amigos, Clã Pestilence. Pelo contrário. Ah, agora pesquisou.
Laboratório de Trickstab, um dos mais do laboratórios do Império Subterrâneo, está mais uma vez aberto para negócios. Crescimento mais 13, taxa de reposição de baixo mais 10%. Agora sim, garoto. Agora liberou aqui muitas coisas para a gente. Tipo, aumentar a força de projétil dos Globardeiros em 20%, que é muito bom. Habilidade passiva regeneração para globardeiros e bombardeiros. Maravilhoso. Tem muita coisa boa aqui, né? Vamos toda essa parte aqui de baixo primeiro, se der. É, tá marcada como requisito, mas não conta. Se eu colocar aqui. Tá, deixa eu mandar esse reporte, porque acho que não era pra ser assim, né? Mas vou ser honesto, né? Vamos precisar na ordem aqui, porque. Eu, pela setinha, foi planejado assim. Harness the power. Where's my doom racket? Pizza. I order, scurry, move. Senhor Ruineto Tiro está presente. Cara, eu vou tentar trocar essas atalhadas aqui. Ver se eu consigo, né? Ninguém vai me atrapalhar. Vou pegar tudo anti-grande porque eu já tenho a fatalidade de dano, não precisa ser a praga pessoal do normal. We are brave, mighty. Squirt mask of possession. Don't disappoint, Mimi. Don't disappoint, Mimi. Yes. Attack die for Hornet Rat. Address me as Swallow. I will win. Pode colocar reservas mágicas. I have seen a Imagina quando começar a bufar o morteiro desse exército, como é que vai ficar? Don't disappoint me, me. All tales are mine. Tá, vem vindo pra cá acampado. Scurry forward. A gente vai atacar a Grande Ilha Tartaruga no próximo turno. Usamos a mamute. Você pode vir até aqui. Faz uma emboscada aí, eu sei que não tem ninguém, mas vai que aparece um desavisado ali. Aqui. Aqui não vou evitar nada agora não, que situação monetária está tensa e dramática. Tinturaria. As usinas de tintura dos Skaven são pesadelos arcanoquímicos que despejam lixo tóxico enquanto tentam criar alguma coisa. Ok. Do not like your mask, no fuss. Offer must be tempting, yes. Como é que tá a situação aqui com o Malekith? Volta três cidades pra ele. Se eles derrubarem Nagaronde, ele perde.
É só o Tauros tacar por baixo e a Volga tacar por cima que o Malekith morre, mas. E a Silosa tá viva até agora. Aí não dá, né? Vamos atacar Itza. Ih, eu tô com uma parede pistosa a mais, acabei de ver. Vai ter que tirar. Vamos lá. Mais uma cidade de skate de layout igual. Ou cidade de Homem-Lagarto. Assim, a adição de batalha de cidade realmente é um negócio assim que eu fiquei muito feliz quando aconteceu. O problema é que os caras só fez um mapa para cada raça, aí foi onde eles erraram. Mas infelizmente tá saindo bastante mod da comunidade agora para colocar mapa de cidade, então quem sabe no futuro acabe essa bagaça. Pronto, acabou a frescura da torre. Ser mais rápido pegar o portão que conquistar ele. Ou, que quebrar ele. Vai pegar direito.
Passou direto o míssil, velho. Nossa, agora o tempo tá me quebrando aqui, velho. Pô. Boa. Sai do perigo. Você não vai errar, hein? Aí. Esse cara tá vindo pela escada aí, é foda. Derretidos. Esse é o amigo que mais machuca do meu general. Ele. O dano é embaçado. Véio.
Tem que dar uma força. Vou tirar a armadura desse estegodonte aqui que já vai dar um grau já. Você caiu. Ok, aqui em Itza, com o nosso elemento no verde, eu já vou meter logo level 5 aqui, arriscado, mas um investimento necessário aí para nós. Pode tirar esse daqui, deixa esse. Guarnição. O Marco já está aqui do Lago Esmeralda, né? O Lago Esmeralda de Itza com suas águas que brilham e curam, é de uma beleza incomparável, capaz de encantar até um sangue frio. Produção de plantas medicinais, 50 pacotes, crescimento mais 5 em todas as províncias e mais 3% de reposição para todos os exércitos. Tira esse da Ratayara também. Faz esse aqui dos monstros, que aqui vai ser uma província de recrutamento. Além do véu, agora que a névoa se foi, os cofres de Shilanhuapec esperam sem defesa para aventureiros bravos o suficiente. Corajosos o suficiente para se aventurar na névoa. Derrotou o Lorde Ruine Tutiri. Chance de roubar um item mágico pós-combate mais 5%, desgaste menos 25% de baixas por qualquer tipo de desgaste para o exército. E vamos colocar para você agora a redução de manutenção, né, que você quer colocar. Explora pós-batalha também é muito bom, mas eu não vou conseguir pegar. Talvez dá para pegar um pouquinho, que vai dar aqui 2, aí 48 vai ser aqui, 49 e 50, vai dar para dar um ponto aqui. Mas tá bom, 10% vai fazer bastante diferença. Negociante de armas. Todos sabem que os engenheiros demonologistas vendem produtos e serviços para o melhor pagador nos conflitos dos esquemas pela dominação. O que ninguém entende é que por um preço bem alto eles aceitam não oferecer serviço algum. Justo. Aumentar ainda esse tarifa comercial pra gente. Vou fazer o reator de pedra dimensional aqui também. Vai aumentar nosso dinheirinho. E vamos descendo, povo. Address me as Cielo. Spread fast. Tem exército grande aqui, hein? I don't care for this order. I have Cielo approval. Vou atacar a grande ilha tartaruga. Aqui não tem ninguém perto, então não tem problema. Verminous Valor! Verminous Valor! Zabuza Mamute. Opa, falei que apareceu um desavisado. Gorok apareceu aqui com full stack. Com o exército que eu tô, acho que não será um grande problema. O único problema, na verdade, que vai ser esse aqui é que o mapa da batalha vai ser o mesmo que eu já lutei 80 vezes. Porque é a batalha de povoado grande. Então, com certeza é o meu mapa, velho.
E aí, mesmo layout. Ah, não, esse é outro layout. São dois layouts. Esse aqui e aquele outro que eu ataco sempre no lugar que também só tem uma torre. Vamos botar daqui todo mundo, que quanto mais aglomerar pra gente nessa batalha, nessa facção no geral, é sempre melhor, né? Será que isso aqui consegue quebrar muro também? Já quebra tudo. Embora pra quantidade de poder que tem aí, é bom deixar o... Nossa, na muralha, vou quebrar outra ali. Essa vai ser a minha maior vigarice. Ué, entrando tudo? Ih, achei que ia ficar até teleportando lá dentro, hein? Cavando. Fui tapeado. Olha, os carinha faz estrago, viu? Pode não ter armadura nenhuma, mas eles compensam muito o dano. Yeah.
E aí cheguei do pelotão cívico da minha cidade. 7 de setembro foi foda e estou morto. Cara, pensa pelo lado positivo, pelo menos seu desfile cívico teve mais pessoas do que teve em Brasília lá. Porque de Brasília hoje foi deserto. Caralho. Aí, boa noite aí, Fritz. Da minha cidade tava cheio de gente aqui, velho. Mas eu não fui não. Mas o prefeito montou um bagulho bonitinho aqui. Ah, tem muito dinossauro, né, velho? Ah, imagina, tem escola que tem muito orgulho, né, de fazer o desfile de 7 de setembro. Eu acho da hora, cara, sinceramente, porque, tipo, querendo ou não, o feriado de independência, pra quem foi colônia um dia, é o mais importante. Né? Deveria ser tratado como o mais importante, pelo menos. Deixa eu ver como é que eu vou matar esse tal do Gorok aqui, velho. Então as magentes exército também, né? Slice dice! Master kill!
Acho que deu ruim para os nossos Zabu Zamomote, hein? Essa tarefa são muito boas para flanquear, mas para tankar... Sozinho não faz muita coisa não. Mas o Gorok ele é sempre embaçadíssimo. Com esse catapulta também ali que... Esse catapulta é meio memes. E ainda tem muito lagartão, realmente não vai dar. Vou tentar uma outra abordagem. Vou tentar de outro jeito aqui. O Globardeiro ficou muito exposto ali pros os dinossaurinhos. Eu vou deixar eles na muralha ali e a gente só fica ali na contenção. Só vou dar um zap aqui. Tá. Ah, esse ponto também é interessante, né? Porque eles se aglomerariam tudo aqui, ó. Talvez até melhor que o outro portão aqui que eu tava. Onde o espaço é mais aberto. Porque pra mim, quanto mais apertado esse cara, é melhor. Ele tá por aqui, ver se por aqui dá melhor. O problema é só que aqui tem um torre, né? Mas... A gente dá um jeito. Tá, então já vem pra cá vocês, pra gente sair do alcance da torre. Fica até aqui, ó. Sem torre tava difícil. A minha hora da morte ela joga com o guardeiro. Não tinha prestado atenção nisso. Se destruindo esse canto aqui, eles param de pegar essa torre. Porque só tem esse cantinho aqui que eles estão lá. Esse cantinho que tá ativando a torre. Quebrar essa giroma inteira aí. Não gasta munição ainda aí, Globardeiros. Tá, aqui caiu.
gente vai conseguir agora brigar em todas as soltarias deles. Pra tentar amenizar um pouco a pancada que a gente tá tomando lá dentro. Sai daí, amiguinho. Eu achei que o Lombardo precisa atacar da muralha até aqui em cima, mas não rolou. Poxa, minha roda morte pegou o surto spot. Eu sabia que ela tinha isso. Esse totem aqui, mais o terreno superior, não tá ajudando muito a nossa vantagem. Você tá indo pra cima, é só tirar o fechão e ver.
Os chifrudos foram... Ah, não acredito. Esse cara foi lá atrás, correndo da cidade, pegaram a catapulta e viu. Preferência não deixar esse cara ficar livre, né? Porque ele vai querer tirar esse motor solar dele aí, vai pra cara. Né? Também já deu, hein? O pessoal acha um cantinho para tirar lá de trás. Okay. Pois é, o Gorok deu uma cansada. Esse roedor que tá fazendo milagre, velho. Eu tô usando ele ali só pra ficar jogando globo. Já aguentou 3 infantaria? Correu agora só.
Boa. Vendo mais um grupo aqui, dessa vez guarda o tempo. Esse aqui vai ser embaçado de matar, mas vamos tentar. Vamos ver se vocês quiserem, galera. É, se ele trouxer esse chefe calango rápido aqui, aí meu plano vai vasculcuir, não vai matar não. Vai nem chegar perto. Metade. Saudades do meu ogro roedor que tava segurando a linha pra gente ali. Tem muito dinossauro ali pra matar, velho. Não tem mais troll pra isso, não. Vou avançar aqui, né, velho? Abriu uma brecha. Vou avançar, foda-se. E aí, Gorok, tá tudo bem com você, meu querido? Cansou? Tá bom, né? Vai perseguir aquele bastiodonte ali, Roda da Morte. Veio um buraco aqui, foda-se, já apareceu um ponto final. Thank you.
Fica de boa. Acho que esse bicho não mostrou de perto ainda nessa campanha, né? Praticamente um horror da ninhada, só que com mais cara de rato. É tipo um horror da ninhada que nasceu certo, sabe? O horror da ninhada era tipo um nat morto bizarro. Chefe Kalan que lute, eu não vou conseguir matar esse dinossauro agora não. Trezentinhos de vida, hein? Trezentinhos. Parece que tá só passeando junto também, né? Nem parece que tá batendo. É, agora que ele saiu, eu não vou conseguir fazer nada. Vou pegar o portão primeiro. Tá dominado! Tá tudo dominado! Mas eu já sei que eu vou mudar nesse exército já, velho. Precisa de mais coisa anti-grande e precisa de uma infantaria que tanque. Esse cara dá um dano muito bom, só que pra tancar, né, armadura zero realmente não rola, velho. Será que? Porque eu acho que o Gorok realmente ele tirou férias ali, velho. Deixa o cara, né? Tá ali conquistando o portão, uma tarefa super importante agora que o inimigo tá dentro da cidade, né? Então, prioridades. Tudo isso é pra ele pra comer. Encher o saco vai tomar. Tá lá. Algum mod que arruma a estupidez da máquina, cara? Que eu saiba, não. Se já você achar, me manda. Montanha ambulante. Nem todas as montanhas são inamovíveis. Enquanto em falhas e fraquezas, transforma a rachadura em um abismo profundo. Derrotou o Gorok. Atributo de defesa especializada contra investidas e liderança mais 4. Tá, vamos fazer as mudanças que eu falei. Tira essa merda aqui, essa máscara curta é a pior coisa da existência da humanidade. Viu? Tira esse ogro roedor normal. Vamos pegar mais um de nossas chamas. Vamos pegar um de... manopla de choque. Duas paradas tempestuosas antigrande. My plans came. Agora. Acho que não passei o turno de hits ainda, né? É que o próximo turno eu tenho que botar bastante coisa pra construir aqui. Aí fica uma parada de recrutamento pertinho. Skaven Warlord! Harness the power!
Eita, que agora apareceu vários amiguinhos. O outro arco tá na lustre, então não vou fazer amizade com ele. You there. Salutations. Yes. Então, parceiro para comércio eu tenho, eu só preciso de recursos para comercializar, né? Pelo visto. Skaven aid help, yes. But a deal. Pronto, buchinho cheio. Skeg caiu em sedução. Ora, ora, ora. Slaanesh seduziu mais um. É porque eu perdi meu outro posto, pô. A gente ainda era amiguinho. Eu sou amigo do Slaanesh também. Que tristeza. Bom, ataca essa Shotio. Pega level 1, vamos ver se o alimento está em situações críticas. Põe o caldeirão da doença, põe esse daqui. Mesmo se eu pegar emboscada esse daqui, esse exército é feito para derrubar cerco, né, velho? Se eu esperar em Charrotec. Se eu pegar campo aberto com esse exército aqui, não vai dar bom, não. Dá uma esperada aqui. Aí, se quiser atacar, ataca aí, mas. Desse aqui, eu não usei nada nenhum desse ainda. Aí você agora pula pra cá. Tentar parar de cobrar tributo, ver se estabiliza aqui, mas acho que não vai rolar não. Zabuzamomote. Nossa, o Torraco tem cidade aqui. Yes.
Aumentar meu dinheirinho agora. Yes. Curse my I'm told ruination. My madness is quanto tu ganha de comércio? 6.000. Ok. Need Skaven aid help, yes, but a deal. A aliança militar com uma esfera é uma faca de dois gumes, onde os dois gumes estão apontados para mim, no caso. Tá, ele veio atacar aqui, em partes é bom. Na verdade, não vou nem gastar muito alimento, porque, né, já tá no vermelho. Agora é só segurar um gargalinho, com nossa espada tempestuosa, e jogar morteiro até Zé chega e até eles pedir arrego. Ok, bom, essa cidade aqui você já sabe o macete de onde defender ela, né? O melhor ponto sempre será esse daqui. Esse daqui, esse daqui? É isso mesmo. Então, o reforço deles está vindo aqui. Ok. Tem entradas aqui, pode ser que eles entrem por aqui também. Eu colocarei um bloqueio aqui para forçar eles irem por um único gargalo. Não faço muita questão de torre, porque eu já tenho várias torres de morteiro aqui. Aí tudo que eu preciso fazer é fechar aqui, ó. A gente fecha aqui. Uma unidade bem lixeira mesmo. É só deixar meu chefezinho para dar uma liderança aqui. E vocês, deixa eu bloqueando aqui. Deixa as paredes tempestuosas aqui atrás, que pode ser que o Albrecht venha o bichinho voador para tentar pegar os morteiros. Meus bestigures, eu não sei o que fazer com vocês ainda, então fiquem quietinho. Essa talhada pode ficar aqui. Lobis Rats aqui. E é isso. Que comece o show de luzes. Se avançar, tomou, hein? Paladino. Paladino of Bretonia. Comecei, estou jogando morteiro nos bichos errados aí, velho.
Quero matar cavalinhos. Toda hora eu tô tentando jogar uma magia em mim, mas ela se decide aonde ela quer jogar. Outro paladino. Pra um caramba ali, né? Tá, para de atirar por hora, porque você tá vindo herói e herói não precisa gastar munição. Vamos lá pegar o Albrecht. Eu vou trazer essa outra praia aqui, porque tá vindo os caras aqui, ó. Agora que acabou as opções de jogar morteiro, vai pra porrada, né? Ainda assim são os outros roedores. Opa. Como que essa aqui chegou aqui? Essa chegou sorrateira. Cavalo por onde, velho? Tudo fechado. Poison with mortar.
Esse cachorrinho finaliza aí. Ah, o Brick foi de base. Mas olha o estrago que 8 morteiros podem causar, né, velho? 8 morteiros num corredorzinho fechado. Melhor que qualquer torre. Mas como diria Arcanthus, prepare-se, ainda não acabou. Agora vem a segunda leva, os que estavam aqui atrás. Agora, se fosse campo aberto, com essa quantidade de cavaleiro, né? Até mesmo fidalguinho, ia dar muito ruim pra gente. Porque realmente é muito cavalo. Eu não vou ter muito como perseguir aqui agora, que só tem os lobinhos. Só tem um lobinho, na verdade. Eu mato depois. Ok, aqui a gente vai pegar... O alimento ele tinha que ser proporcional ao tamanho do exército que você matou, né? Faria mais sentido. Mas vou pegar a reposição, que eu vou atacar ele de novo, né? Só passando vergonha. Martelo e bigorna. Mesmo que esquecerem, coragem e aptidão militar estão sujeitos a derrotas. Hoje o martelo virou uma bigorna. Veja ali, flagelo da humanidade. Sino gritante. Altar profano dedicado ao grande rato chifrudo e usado em combate. As sinistras badaladas do sino inspiram os malignos corações Skaven e aterrorizam os adversários. Manufaturação de nanopartículas. Grandes bestas inimigas podem resistir ao vento venenoso. Mas se essas nuvens de veneno estiverem envoltas de uma nanopartícula tóxica, até mesmo a mais grossa das peles pode não servir como defesa. Mais 20% de dano de arma para globardeiros, bombardeiros, morteiros do vento pútrido e catapulta do globo. E agora vai ser aqui. Vai dar causar medo, mas acho que causar medo não vai ajudar muita coisa.